da página e quantidade de passagem. O que vai pro Rio vai pro Fins também. Vai tá lá. Competitivo, nós já imaginou, porque o primeiro jogo da rodada foi contra eles na casa deles lá. Já foi um jogo truncado, onde eles saíram na frente, nós empatamos lá e levamos o empate para casa. E esse nós chegamos determinado a jogar com qualidade, né?
Teve um período do jogo no primeiro tempo, principalmente, eles foram melhor, criaram algumas oportunidades. Teve duas bolas na trave deles, de falta ali, que o Diego Gomes, né, o menino representa lá. Né, mas por felicidade, por Deus nos abençoar, faltando um minuto, o Juninho entrou, fez o gol ali, né, pra nos abençoar e nos honrar aí com mais um título. E o segredo para pegar a pênalti? Segredo não tem muito nada. O que eu procuro fazer é esperar o máximo. Né, porque a responsabilidade maior tá no quem bate. Maravilha. Né, são 7 metros ali, uns 4, 5 metros de distância. Esse aqui tá até um pouco menor, tava até conversando contra o goleiro isso aí. Mas foi felicidade, Deus nos abençoe aí por mais um título. Agora é festa. Parabéns, só festa. Churrasco e cerveja. Maravilha. Deus abençoe aí. Parabéns pelo programa. Juninho saiu do banco de reservas para ajudar o Boca Juniors a ir para os pênaltis e levar o título. Parabéns. Graças a Deus, né? Uma partida muito, muito difícil, né? Um jogo muito truncado, um jogo de detalhes. Graças a Deus eu tive a felicidade de sair do banco e conseguir fazer o gol que levasse o time para a finalidade. Nós somos felizes aí, o goleiro estava na noite iluminada, na tarde e noite iluminada, e nos deu essa dádiva aí, que é um título aí pra galera de Neves de Veneza lá, né? Agradecer a equipe, primeiramente Deus, né? Agradecer a Deus, a gente tá aqui com saúde e ó, jogo muito difícil, nosso time conseguiu vitória, isso foi maravilhoso pra gente. Maravilha. Muito obrigado. O time jogou bem, né? É campeão, papai! Agora é festa. Agora é festa e para resenha e vamos comemorar. Parabéns. Isso. Eu falo também que futebol, gente, joga aqui dentro. Não adianta falar lá fora, não. Futebol tem que ser aqui dentro, tá? Agradecer a vocês aí. É o primeiro campeonato quarentão que a gente tá fazendo, entendeu? Começou apenas com 8 equipes, mas foi 8 equipes de excelente qualidade, né? Se a gente for contar aqui, tem vários campeões da Vaz aqui, só histórias bonitas aqui. Então eu fiquei muito feliz pelo jogo de hoje, um grande jogo. E eu queria parabenizar a todos vocês aí que chegaram hoje aí nessa final.